Olá! Essa nossa próxima aula vai ser sobre hidrostática. Hidrostática é o ramo da física que estuda os fluidos em repouso. Quando eu falo fluidos aqui, eu me refiro a líquidos e gases. Nós vamos mostrar aqui alguns conceitos iniciais, como o conceito de densidade e pressão, e para isso eu preparei uma demonstração experimental que eu queria mostrar para vocês. Olá, meu nome é Kleber. Eu sou tutor de física do Paulo de Bom Jesus Tabapuana no pré vestibular social do Sedes. Eu aqui eu quero apresentar uma demonstração experimental conhecida como experimento do ovo flutuante. Esse experimento ele consiste de duas situações. Primeiro eu vou mergulhar o ovo numa água pura e em seguida eu vou eu vou tirar esse mesmo ovo que eu mergulhei na água pura e vou mergulhar numa água com sal dissolvido. A partir daí vocês vão observar um fenômeno e a partir desse fenômeno nós vamos discorrer na aula essa aula vai ser sobre hidrostática ok vamos iniciar aqui primeiramente eu pego o ovo e mergulho na água pura né? ok agora perceba que esse ovo ele afundou agora eu vou pegar esse ovo esse mesmo ovo vou tirar e vou dissolver um sal na água. Vou mergulhar o mesmo ovo e observe o que foi que aconteceu. Ele não afundou como na primeira situação. Após dissolver o sal, ele flutuou. Vamos discorrer durante a aula o porquê que isso ocorreu, ok? Vamos lá, obrigado! Então, assim, como vocês puderam observar no experimento, quando um corpo ele tem uma densidade maior que a do líquido, ele tende a afundar, em geral. Quando o corpo ele tem uma densidade menor que a do líquido, ele tende a flutuar. Foi o que aconteceu tanto na primeira situação quanto na segunda situação. A diferença entre a primeira situação e a segunda é o seguinte: é que na segunda situação, o que foi que eu fiz? Eu dissolvi o sal na água, de modo que a densidade da água ficasse maior que a densidade do corpo que eu inseri, que no caso foi o ovo, fazendo com que ele flutuasse. A partir daí nós podemos abordar o conceito de densidade. Né? Densidade é a expressão é, que relaciona a massa com o volume de um corpo. O que seria essa massa? Massa é, como vocês sabem, né, a medida de inércia de um corpo. E volume é o espaço que ele ocupa. Ok? E assim, densidade também é associada com massa específica. Só que massa específica é um termo que se refere a uma substância, geralmente a substâncias, e possui sempre o mesmo valor. Ok? Assim, massa é dada em quilogramas e volume em metros cúbicos. Tem umas unidades aqui que eu quero mostrar para vocês e essas unidades elas podem ser transformadas da, de modo que eles possam fazer do jeito que está aqui, ok? É, tem uns valores aqui, uma tabela com alguns valores de densidade e algo que eu quero salientar aqui é o seguinte: é, vamos comparar aqui, por exemplo, o chumbo com a madeira em um mesmo metro cúbico, em um mesmo centímetro cúbico, desculpa. O chumbo ele consegue concentrar 11,3 gramas. Agora já na madeira, o que, é que você tem? Em O mesmo centímetro cúbico você consegue concentrar 0,5 gramas, né? Para você ver a relação que existe entre a densidade dos corpos, né? Por exemplo, o chumbo ele consegue concentrar mais massa do que o, do que a madeira. Se você colocar um pedaço de madeira na água, a tendência da madeira é o que é flutuar, porque a densidade da madeira é menor que a densidade da água. Agora, se você mergulhar em geral, se você mergulhar o chumbo, o chumbo ele tende a afundar porque a densidade é bem maior do que a da água. Mas mais na frente, nós vamos explicar melhor essa situação. Tem uma aplicação que eu quero mostrar para vocês que é bem emblemática e é interessante também, que é no Mar Morto. Né? O Mar Morto é um mar que está se fechando e tem uma elevada concentração de sais. Nesse mar morto, o que, é que vocês percebem? As pessoas elas flutuam na água, elas não afundam. Por quê? Porque a densidade da água está tão alta que permite uma situação como essa. Então esse é, é o conceito de densidade. Eu vou passar agora para o conceito de pressão. Né? Pressão é a grandeza que consiste na relação entre a força e a área de suicidência. A força ela é dada em newtons e a área ela é dada em metros quadrados. Aqui eu coloquei uma situação um problema, onde nós possamos analisar que a depender, mesmo se você tiver uma mesma força peso, né? uma pessoa que tem a mesma mesmo peso, ela proporciona uma pressão sobre uma superfície diferente. Aqui eu tenho dois tipos de calçado, é o calçado conhecido como plataforma e o calçado conhecido como salto agulha. É, eu acho interessante abordar essa situação porque mesmo uma pessoa tendo o mesmo peso, é, se ela tiver no salto agulha, a área de contato desse, desse calçado com a superfície, ela é pequena. Então, se a área de contato é pequena, o que, que ocorre com a pressão? A pressão aumenta. Então, a tendência desse calçado é afundar na superfície. Já no plataforma, não. Já no calçado plataforma, a área de contato com a superfície ela é maior. E, e você distribui a força. E, sendo assim, a pressão ela é menor. Só uma reflexão é, para que vocês possam analisar. Aqui eu tenho é, as unidades de medida, né, como eu já falei. Tem uma outra unidade, do newton por metro quadrado, que é o ATM e o Pascal. Aqui você tem uma relação onde você pode fazer essa transformação. Aqui é mais do mesmo. Né? Essa, essa figura aqui complementa a figura anterior, a análise anterior. Você tem um objeto. Que a depender da posição que ele esteja, ele vai aplicar uma pressão diferente na superfície onde ele está. Por exemplo, se ele tiver em pé, esse tijolo tiver em pé, a área de contato dele com a superfície da mesa é, é menor do que na situação 1. Então a pressão aqui vai ser maior. Agora vamos começar a falar sobre o princípio fundamental da hidrostática, né? conhecido como teorema de Steele. Então, assim. É, em vias de regra, é, a pressão dentro de um líquido ela varia com a sua profundidade. Então, quanto mais profundo um corpo estiver, maior vai ser a sua pressão, ok? Maior vai ser a sua pressão. Aqui em cima, o que, que acontece? Eu coloquei uma situação problema para que nós possamos analisar que é a situação de uma barragem. Né? É, aí a reflexão que fica para os alunos. Por que, que numa barragem a base ela é mais espessa do que o topo? Então a reflexão que fica é essa. E isso tem tudo a ver com o princípio fundamental da hidrostática. Por quê? Porque na base de uma barragem, a pressão hidrostática ela é maior. Ela é maior. Essa seta aqui, essa, essa, esses vetores, isso aqui representa a força da água que atua na barragem, ok? Isso aqui não é pressão. A pressão ela não é uma grandeza vetorial é uma grandeza escalar que é a representação da força eu vou mostrar aqui é, a formalização né, matemática dessa pressão hidrostática e colocar e tem uma figura aqui que eu posso explorar ela né? você tem aqui é, em profundidade você tem dois pontos a diferença de altura entre esses dois pontos é diretamente proporcional ao incremento de pressão que você vai ter a diferença de pressão entre eles é diretamente proporcional ao produto da densidade do líquido pela aceleração da gravidade e pela diferença de profundidade entre eles. Então, essa aí é a pressão hidrostática. Quanto mais fundo, maior a sua pressão. Tem um tema aqui que eu gostaria de abordar, que possivelmente seja passível de, de uma abordagem, quem sabe. É a relação que existe né, no incremento de pressão quando o mergulhador ele está. É, acessando camadas mais profundas. Né? Isso, de certa forma, a depender como ele fizer isso, isso pode danificar o seu sistema respiratório, vamos dizer assim. Então é algo é um, algo interessante que eu coloquei para os alunos acessarem né? com mais calma né? lerem com mais calma. E assim, vamos passar agora para o princípio de Pascal. Eu vou colocar uma representação aqui visual do da prensa hidráulica, né? o que seria uma prensa hidráulica? Seria um fluido incompressível, homogêneo, confinado, e esse fluido ele tem, ele é confinado por dois êmbolos. Êmbolo é um dispositivo que permite a mobilidade desse fluido que está confinado né? nas suas extremidades. O êmbolo ele é semelhante à parte preta de uma seringa, né? só para que vocês possam imaginar. Essa prensa hidráulica ela consiste no seguinte em você em você ter de um lado um, um tamanho né um, um dispositivo com um tamanho menor e no, no lado oposto você tem um dispositivo com um tamanho maior a ideia consiste no seguinte em você a ideia consiste no seguinte em você aplicar uma força e essa força faz surgir aqui uma pressão essa pressão ela se comunica para todas as partes do líquido e faz o êmbolo oposto se movimentar também é... o incremento de pressão ele é distribuído igualmente e a aplicação direta disso aqui é o seguinte você consegue com pequenas forças você consegue é, forças maiores levantar forças maiores né é, é conhecido como Macaco hidráulico, prensa hidráulica, enfim. E essa relação ela tem a ver com a área, a área de atuação da força, e tem a ver também com a altura, né? a distância que esse pistão ele se move. Por exemplo, é, o que nós sabemos é que a pressão do lado esquerdo, no pistão esquerdo, é igual à pressão no pistão direito. Então, assim. Essa pressão ela está diretamente relacionada à força que eu aplico sobre a sua área, do lado direito, a mesma coisa. A pressão 2 é diretamente proporcional à relação entre a força 2 sobre a área 2, ok. Outra, outra relação interessante da, da prensa hidráulica é o seguinte: você tem quando você faz, quando você aplica uma pressão sobre o pistão, e esse pistão ele se desloca vai deslocar também um volume esse volume que se desloca na direita no pistão da esquerda é diretamente proporcional ao volume que se desloca no pistão da direita né? então a partir daí você tem uma relação também que pode ser explorada né? uma aplicação muito comum é o freio automotivo né? o freio automotivo ele tem dentre outras coisas um sistema que é, é semelhante a esse você tem aqui o pedal, o pedal você aplica uma força, esse, esse, essa força que é aplicada encontra o pistão 1, esse pistão 2, esse pistão 2 transmite essa força para o pistão 3, só que esse pistão 3 por ter uma área maior ele adquire uma força maior, né? tanto é que por exemplo com um pé você consegue parar um carro de por exemplo de toneladas. Então é por causa de um sistema como esse, né? para você ver a aplicabilidade de uma ferramenta como essa. Né? Algo que na época revolucionou e até hoje é utilizado com bastante frequência. Né? Esse foi o princípio de Pascal. E por fim o princípio de Arquimedes. Né? Arquimedes ele observou o seguinte: que, quando os corpos eles são mergulhados em água, surge uma força vertical de baixo para cima que tende a equilibrar com o peso desse objeto. Né? Eu coloquei uma situação um problema aqui que nos faz remeter à mesma situação inicial do ovo flutuante. Né? Você tem um menino aqui que ele mergulha uma bola. Se ele soltar essa bola, a tendência da bola é emergir até a superfície por causa do empuxo, né? no caso do empuxo. A razão de existir o empuxo é explicada pela lei de Steven. Aqui você tem um recipiente no qual nós podemos explorar essa, essa argumentação um corpo que ele está mergulhado em água a sua pressão varia com profundidade de modo que na parte inferior a pressão é maior do que na parte superior e isso faz surgir um diferencial de pressão voltado para cima que faz com que esse empuxo ele suja se o empuxo for igual ao peso o corpo ele vai ficar estático né? Se o, o empuxo for maior que o peso, ele vai emergir até a superfície. E se o empuxo for menor que o peso, o que, que vai acontecer? Ele vai afundar. Então, o empuxo ele tem essa natureza: né? ele depende do, da densidade do líquido, do volume deslocado e da aceleração da gravidade. Ok? Tem uma aplicação interessante que eu, acho, eu achei válido abordar com vocês, é sobre o submarino. Né? O submarino é uma embarcação e essa embarcação ela trabalha de forma subaquática. O submarino, para ele afundar, o que, que ocorre? Inicialmente, ele, ele com com seu, com seu empuxo equilibrado com o seu peso, ele vai. Boiar, vamos dizer assim, na superfície. Agora, se eu quiser que esse, que esse submarino ele afunde, o que, que vai acontecer? Ele vai ter que ter um peso que supere o empuxo, como vocês observam aqui na figura. Para ele adquirir esse peso, para ultrapassar o empuxo, o que, que ocorre? Ele tem um sistema no qual ele absorve a água externa é a água de, chamada água de lastro, né? Ele, ele tem um sistema que ele bombeia essa água de modo que ele consiga dar um incremento de peso, que faz com que ele afunde, ok? Se ele quiser subir, se ele quiser se movimentar na vertical para cima, o que, que ocorre? Ele tem que ter um empuxo maior do que seu peso. Então o que que ele faz? Ele expulsa sua água de lastro de modo que ele fique mais leve, ele diminui o seu peso, e assim ele consiga emergir, ok? É uma situação interessante, que de certa forma pode até vir a ser uma, uma questão contextualizada, quem sabe, né? mas em linhas gerais, de, de modo básico, a hidrostática ela, ela tem esse formato, ok? Tem o um módulo 2, que nós possamos fazer os exercícios, né? página 38, 39 e 40, e no ENEM de 2018 tem uma questão sobre o densímetro, né, que é interessante também. Vou ficar por aqui, obrigado.